Mammy's little honey child. Yes, mommy. Now you just take os doces direto pra casa da vovó. Uh-huh. Vai andando agora, direto pra casa da vovó, viu? Eu vou direto pra casa da vovó. Levar os doces pra ela comer. Não vou parar nem um instante só. Pra casa dela eu vou correr. Direto eu vou pra casa da vovó. Vovó, lá vou eu. Ninguém vai comer seus doces. Ninguém nunca comeu. Na casa da vovó, lá vou eu. Que tem doces, que tem isso, que tem aquilo. Tem doces! E sua avó está esperando por eles. Mas nós não temos doces. Não podem ficar com esses doces. São doces da minha vovó. Doces? Doces, doces. Doces! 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 Não podemos comer os doces da vovó! Não! É verdade, esse baixinho não tem dó! Não! É, o malvado não tem dó! Se gritar, ele vai ver só! Não quer dar pra gente os doces da vovó! Ah! Ah! We can have no grandma cookies today. No grandma cookies for us today. Beat 'em so, I love 'em so. Beat 'em so, I love 'em so. We can't have no grandma cookies now. Womp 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 womp. Ora, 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 não vai deixar um velho pirata que nunca fez nada, nem mal a ninguém, ficar com fome quando você tem doces. Não é verdade, hein? Não vai ficar com doces de minha vovó, não! É você não dá os doces? É. Não tem mesmo compaixão! Vai dar os doces, vai ou não vai? Então, vai ter que caminhar pela prancha. Vamos lá, então! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Esse baixinho não tem mesmo dó. Levanta a âncora e saradela. Toque o sino, batam na panela. Doces, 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 doces. Não! Não!
A vovó! Straight, Grandma. Here I go. Take cookies.